Plantio safra 23-24 iniciado, onde nessa propriedade estamos acompanhando aqui com toda a equipe técnica, tanto da fazenda como nossa da IBA, através pelo programa fitossanitário da soja. Nossas equipes estão a campo a fim de monitorar desde o início aí a semeadura dessa safra. Nós estamos começando agora, né? Tem todo um planejamento feito, as perspectivas esperamos produzir bem, né? Plantio antecipado, sempre o plantio antecipado ele tem uma característica de acabar produzindo um pouquinho mais, né? Então a gente opta por isso, né? Fazer o plantio um pouquinho mais cedo, né? Primeiro de outubro dá a largada o plantio. O produtor ele vem fazendo o seu manejo aí de forma bem conservacionista, né? A gente tem bastante cobertura do solo, então a gente espera que, de acordo com o desenvolvimento da soja, venham aí bons números e boa produtividade. A gente já vem aí já há 8 dias já fazendo o perfil, irrigando, né? Para você ter um perfil de umidade ideal no solo, né? Para chegar a esse momento, na hora da semeadura, você ter condições ideais de germinação das sementes. O plantio de soja da safra 23-24 já foi iniciado no Oeste da Bahia através das áreas que requereram a antecipação do plantio em caráter de excepcionalidade. Através da portaria 060 de 10 de julho de 2023 da Agência de Defesa Agropecuária do Estado da Bahia, a ADAB, tivemos em torno de 60 mil hectares requeridos para antecipação. Então a previsão do total que essa safra 23-24 é que tenhamos no final uma área total próxima a 2 milhões de hectares de soja. Claro que esse dado ainda será validado no Conselho Técnico da IBA, mas essas estimativas se dão em torno de amostragem de campo, levantamentos internos e monitoramentos através de imagens satélite. Lembrando que para as demais áreas que não requererem o processo de antecipação de semeadura a partir do dia 1º de outubro, elas deverão cumprir rigorosamente o período de vazio sanitário, que está previsto para a finalização no dia 7 do referido mês, com data prevista para início a partir do dia 8 de outubro aqui no estado da Bahia.